Ei, sejam todos bem-vindos, galera, a mais um canal Yoshi aqui de Farm Simulator 9, galera. E temos iniciando aí um videozinho top pra vocês, galera. Mais um vídeo apresentando um mod pra vocês bacana, galera. Que é a fazenda. Na verdade, galera, é a Granja Guará. Um mapinha aí bem topzera, galera. Olha só, galera. Esse opcional na hora de tu entrar na tua fazenda, no teu save, na verdade, galera, é sensacional. Olha só, você tem quatro fazendas aqui pra você escolher. Olha só, escolha a sua fazenda. Fazenda 1, você nesse campo. Nesta fazenda, na verdade, que eu tô lendo aqui, tá? Nesta fazenda você tem o campo 1. Nessa fazenda 2 você tem o campo 26, 28, 29, 30 e 31, galera, né? A fazenda 3 você tem o campo 14. Na fazenda 4 você tem o campo 9. Pessoal, bora escolher essa 4 aqui, ó. Galera, por que que hoje não tá saindo Farminópolis? Tivemos alguns problemas e não podemos gravar Farminópolis novamente. Mas amanhã, segunda-feira, a gente vai tentar trazer Farminópolis aí pra vocês, beleza? Enquanto isso, bora apresentar mods aí. Tava meio que sem ideia, galera, de vídeo para trazer para vocês hoje, domingo. Então, decidi estar trazendo aqui a Granja Guará, galera. O mapinha aí que foi lançado esses dias aí. Então, é um mapinha bacana, um mapinha top de se jogar. Deixa eu coisar o curso player aqui, galera. Beleza, tem aqui então na Granja Guará. Bora tá alugando uma caminhonetinha, galera, só pra gente conhecer um pouco do mapa. Deixa eu alugar esse implemento aqui, galera. Esse carrinho aqui. Que beleza. Ué. Aonde que eu mudo aqui? Será pra colocar? Ah, tá. Na verdade, galera. Deixa eu sair e entrar de volta. Ó. Beleza. O que que eu vou deixar? Eu vou deixar desse jeito aqui o carrinho. Por causa que eu vou colocar essa caçambinha aqui nele, galera. Ó. Esse mod aqui, tu coloca a caçambinha nele. Olha só que bacana. Que top, né? Eu vou colocar, deixa eu ver, galera, eu vou colocar esse aqui ou não, calma aí. Vou colocar, galera, esse tanquezinho aqui, ó, só pra ver como é que fica. Beleza? Vou comprar ele assim mesmo. O aluguei, será? Nem vi. Olha só, galera, o implemento, o carrinho que é. Parece uma caminhonetinha, né? Que top. Ó, engatou, olha só que bacana, galera. Na verdade, é bacana, mas é bem estranho também, né? Credo. Bom, galera, bora tá começando a apresentar o mapa para vocês, a Granja Guará. Olha o PDA do mapa, galera. O tamanho do mapa, eu desativei o reshade aqui para vocês verem. O tamanho do mapa, pessoal. Galera, na verdade, aqui é a fazenda principal, ó. Aonde tem aqui, ó, o curral das galinhas, o curral dos cavalos, o curral dos porcos, das ovelhas. Aqui tem o silo da fazenda e aqui tem o curral das vacas. Então, galera, é bem bacana aqui na cidade. Você tem a loja de veículos, é claro, a Batata Guará, que é onde tu vende batatas, é claro. Tem a floricultura, tem o posto de combustível, tem aqui, ó, cancha do polaco. Temos aqui também comércio de animais, aqui, ó. Temos aqui um posto d'água. Aqui temos esse sugar. Vai saber o nome dessa desgraça aí, galera. Temos aqui Engenho Santo Antônio, supermercado, Cooperla, fábrica de biogás, galera. Seraria do Fritz. Aqui temos também uma área onde tu só lida com madeira, galera. Silvicultura, tá? Nossa, olha o tamanho dessa área aqui. Quase 2 milhões, galera. Bom, pessoal, na fazenda que a gente escolheu, a gente vem com esse campo 18, que é gigantesco, né? Então é um campo muito grande. Aqui, pessoal, a primeira coisa que tu tem é a loja, quando tu compra teus tratores, tá? Eles vêm aqui, certo? Aqui também temos, ó, a floricultura, né? Ou não é a floricultura aqui? Ah, é sim, a floricultura, que seria aqui. Temos o posto de combustível aí, ó, é claro. Ó, tem até um carinha lá dentro, ó, que bagulho, galera. Ó, o cara abastecendo aí o caminhão, beleza. Pra cá temos o que pra nós ver, será? Pra cá nada de interessante, então bora lá na fazenda. Bora conhecer a fazenda primeiro. Aí depois que a gente conhecer a fazenda, galera, a gente vai conhecer as outras coisas aí do mapa, certo? Na verdade, galera, se eu não tô enganado, esse mapa já saiu para FS 17. Acho que é FS 19. 19 é claro, né? Eu tô jogando aqui agora. E para outro mapa aí, outro FS também. Ó, galera, o barulho do quero-quero, ó. Deixa eu desativar uma coisa aqui. Aqui, ó.
Que top, né, galera? Eu até parei de falar um pouco aqui para vocês escutarem o barulho do Quero Quero. É um símbolo aí do Rio Grande do Sul, né? O mapa é baseado no Rio Grande do Sul, na verdade. Esse mapa aí tu pode plantar arroz, várias coisas, né? Bom, bora lá conhecer a fazenda aqui, galera. Olha que legal a entrada aqui, ó. Tu vem pela estradinha. Eu acho que seria pela estrada de cima, pesada, lá de cima, na direita. Mas eu venho aqui por baixo mesmo, que nós é mais louco. Bom, bora lá conhecer a fazenda. Eita, nós, olha o carrinho rampando, pesada. O carrinho aqui é top, hein? Bacana, hein, galera? Você tá doido? Bom, bora aqui. Chegamos então aqui, galera. Ó, o silo da fazenda. Olha só o tamanho do silo da fazenda. Aqui é onde tu carrega o teu caminhão, galera. Olha que top, hein? Aqui temos, ó, uns implementos usados, velhos, aí, ó, embaixo das árvores, encostado. Os implementos antigos da fazenda. Bom, esse é o primeiro curral, galera. O que que é? O curral das vacas de leite. Eita, não precisa entrar lá dentro de caminhonete também, né? Bom, isso aí é o curral dos leite. Dos leite não, das vacas. Eita, porra dos leite, ó, tá louqueando, piá. Bom, é o curral das vacas, né, galera? Olha só, tem até um, meio que um portão ali, né? Temos aí também os barracões, galera, olha só. Aqui onde tu descarrega a tua silagem, olha que bacana. Aqui temos uma lavoura de soja plantado, tá pronto para colher. Aqui, galera, o que que vai aqui? Aqui vai as ovelhas, olha só. Que bacana os mods, hein? Aqui vai o curral dos porcos. Os porcos, na verdade, o curral já tá aqui. Beleza. Ali na frente tem o curral dos cavalos e tal e tudo mais. Tem uma casa da Granja Guará e tudo mais também. Eu tô em cima da horta, é impressão minha? Eu acho que é impressão. Não, tô em cima da horta assim, pesada. Meu Deus, que vergonha. Bom, bora sair daqui então. Vamos aqui do outro lado, ó. Vamos pela estradinha. Sim, mas daí o cara vai pela estrada, sai no meio do matagal. Que desgraça é essa, pesada? Pare. Aqui temos um garpão pra tu guardar teus tratores, ó, galera. Ó, que bacana, né? Show de bola. Bom, bora continuar conhecendo o mapa, galera. Não vai ser uma apresentação. Nossa, que bonita apresentação, porque eu tô morrendo de sono, galera. Tô aqui dormindo em cima da tela do computador, pra vocês terem uma ideia, quase. E vocês estão vendo até pela minha voz, galera. Tô quase, meu Deus, tá quase. Dormindo. É, dormindo mesmo. Cheguei a fechar os olhos por um segundo, pra fingir que tava dormindo e bati a caminhonete pesada. Isso que dá, o motorista é bom. É que não adianta, galera. Tem dia que o cara tá cansado pra gravar. Como hoje eu trabalhei. Pra vocês é domingo, mas pra mim é sábado. Pra mim são 9h03 da noite, pesado. Então eu tô cansado, tô morto, tô com um sono desgraçado. Que vocês não têm noção. Aí é por isso que eu tô meio louco, meio dormindo. Se vocês não gostarem do vídeo, foi mal também. Espero que tenham gostado mesmo assim. Aí tem um rio e bora, e só vai, e eu tô dormindo. Bom, bora lá, galera. Dá um ânimo aqui, né? Um up, senão vamos dormir durante o vídeo. Eita, as câmeras de segurança, já era. Ó, que é? Murta, galera? Sério que não levou uma murta? Ah, não, quero passar lá de volta só pra ver se é verdade. Ah, não, pare. Ah, daí sim, tu passar mais 59 km por hora, leva a murta. Galera, pior que leva mesmo. Galera, ó, só cuida. Ó, meu dinheiro, 61.919. Vamos passar lá pra vocês verem que a gente vai levar uma multa. Olha lá, ó. 721 real a multa. Caraca. Que top, galera. Tu passa o trator ali, tu é multado. Um jogo desgraçado. Até rimou, pesada. Daí sim, ó, tem uma casa aí do Gipscraldo. O morador aí da grande cidade de... Aqui também temos mais o quê? Temos aí um barracão pesado, ó. Guarda trator, guardar o que tu quiser aí no barracão. Tem as lavouras aí, né? Ó, o Totó aquano, desgracido. Bom, aqui chegou a dar uma lagada pra mim agora. Nossa, pesada. Tô morrendo de sono. Pesado, vocês não têm noção. Vocês não têm noção. O que que é esse caminhão, na verdade? Um caminhão de incêndio? Gás? Olha o gás, pesado. Bom. Deixa eu ver pra cá o que que a gente tem. Aqui tem a serraria, né, ó. O outro pardal, mas que desgraça é essa, jogo? Nem vi tinha outro pardalzinho ali, pesada. Credo. Se tu não saber dirigir aqui, tu fica pobre em 2 segundos. Só passar no pardal que te toma dinheiro.
bando de caco. Aqui temos outro pardal. O que é aqui? Ah, nesse aqui não levemos murta, né? Milagre. Bem milagroso mesmo. Bom, o que que temos aqui na frente? Aqui temos o quê? Aqui temos o feirão de máquina. Oh, que bagua. Será que dá pra comprar, pesada? Algum trator? Deixa eu ver aqui. N, abrir cobertura. Ah, tá. É do caminhão. X, desdobrar reboque d'água. Vai saber. Não sei de nada. Oh, galera, olha que top. Tem até hospital. O mapa. Que é isso, pesada? Ó, Rio Grandão aí, ó. Rio Grande do Sul. Escola municipal. Que cidade que é essa? Mas vai saber. Sem nem o símbolo da cidade onde eu moro, na vida real, vou saber desse, né, pesada? Bom, aí tem a fábrica de construção. A fábrica de construção. Beleza. A construção civil, na verdade. Bacana. Aqui temos aqui um faraó. Ah, não, um farol. Faraó. Tá loqueando, pesada. Bom, aqui temos o silo onde tu descarrega, é claro. Ah, não, aqui é de lã, galera. Lã, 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 lã. Beleza, tranquilo. Aqui tu pesa o caminhão, na verdade. Acho que era ali que pesava. Ó, aqui, ó, Coperla. Ó, que top, galera. As quatro ovelhinhas. Ó, tá. Eu ia dizer Banco do Brasil, aquilo lá. Supermercado, né? Aqui é sem saída. Ainda bem que não tem o som, né? A casa mal assombrada, né? Beleza, bora lá. Bora que bora, né, pesada? Bora continuar a apresentação. Uma apresentação bem ruim abaixo. Uma apresentação abaixo do que a gente pode fazer apresentando mod aqui no nosso canal, né? É claro. É porque acontece, galera. Tem dia que o cara tá cagado de sono, então acontece, acontece. Bom, bora continuar aí meio que conhecendo, meio que andando pelo mapa, né? Mas se você tá gostando do mapa, deixa aquele seu like, se inscreve no canal se tu não é inscrito ainda também. E vai baixando o mapa se tu quer jogar nele, né, pesada? Galera, eu vou ter que finalizar o vídeo por aqui, tô podre de sono, então. Espero que vocês tenham gostado, galera. Não foi uma apresentação. Nossa, o Arian é um mito na apresentação do mapa, não sei o quê. Porque não foi, foi bem ruim, foi bem abaixo da média do que a gente pode gravar aqui no canal. Mas fazer o quê, galera? Acontece, espero que tenham gostado mesmo assim. Se tu gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal e é nóis, galera. Um forte abraço a todos, com Deus, se cuidem. É nóis, valeu, falou, galera.